Absurdo, cara. Quanto é que tem aí? Muito, né? E quando a gente dividir, quanto é que vai sobrar? Menos, né? Menos que tinha. Sensacional. Aí, Beto, te falar um negócio. Aconteça o que acontecer, quero que você saiba que eu sou teu amigo. Valeu? Eu vou te falar, eu também sou muito seu amigo. Eu gosto muito de você. Oh, que bom, cara. É que a vida é um troço muito louco, né, cara? É. Acontece cada surpresa. Eu gosto muito de presente. Eu falei surpresa. Eu gosto muito de surpresa. Vem cá. Por que você não vai logo tomar um banho? Eu vou. Pra gente poder comemorar mais tarde, hein? Eu vou. Como é que liga aqui? É só ligar direto aí. É gás? Não, é boiler. Pra ir embora, estou vendo a hora de te perder. Me dá. Ridículo esse bilhete. Calma, gente. Ele vai voltar. Volta não. Vai voltar não. E a gente ficou sem nada. Como assim sem nada? Nós não temos um ao outro? Calma, fica, Laura. Quem disse que meu nome é Laura? Desculpa. Agora, só nós dois, estamos trabalhando nós dois juntos, né? Não, você não tá preparado. Me ensina. Eu ensinei o Marco. Olha no que deu. Não, Nelson, eu nunca vou te abandonar. Esse aqui é o perigo. Olha aqui, faz uma coisa. Esquece tudo. Volta pra casa. Mas se eu for pra minha casa, meu pai vai me internar no hospício. Talvez seja melhor mesmo. Você acha que eu sou maluco, Nelson? O mundo é que é maluco. Você é bom demais pra viver nele.
tá meio perdido. A louca, filha da puta. O motor estava parando! O vento estava soprando fortíssimo! Deus, meu Deus! Era a adrenalina da morte! A adrenalina da morte! Você acabou, o teatro não dá mais, cara. Vamos continuar a história, Beto. Nós pousamos com cuidado. Pegamos o dinheiro, depenamos todo o fazendeiro e viramos então um time. O Marco fugiu com o dinheiro todo. A Laura foi embora. O Nelson tá ali vendo a televisãozinha ali dele ali. E eu fiquei sem nada. Foi assim que eu vim parar aqui. Mas eu não tô aqui pra sempre. Porque eu vou lutar. Que a vida é curta. A vida é curta. Não vale a pena, meu irmão. Não vale. Sobrevivir. Pode crer, você costuma beber. Não podia fazer o que fez. E por mais que você tente negar, me dê motivo. Pode crer, eu vou sair por aí. E por mais que você me feliz, ele vai ser feliz. E Deus agabe que possa me dar. Me dá motivo. Me dá motivo. Tinha um metro na sala, por favor. Chegou pra você. Sabe que não pode. Você leu o que está escrito aqui? Você precisa deixar o passado para trás. O seu lugar ainda é aqui, Beto. Nelson's Ocean's Tour. Beto. E assim termina essa missa de sétimo dia em memória de nosso irmão, José Carlos. Alguém gostaria de dizer alguma coisa? Eu queria. Por favor. O Marco era um cara de muitos amigos. Eles não estão aqui agora porque ele fez muita merda. Ah, perdão, foi... Pecou muito. O Marco escrevia certo por linhas tortas. Você vê, o meu caso. Ele me pediu dinheiro pra ir atrás da mulher que eu amava. Ele foi. Ele comeu ela. Ele comeu ela. Desculpa. Perdão.
Conheceu a Laura biblicamente. Não conheceu biblicamente a minha Laura. Ele se apaixonou pela Laura dele. Ele me abandonou, Beto. Não, mas ele queria mudar, ele queria, eu sei que ele queria mudar, e ele mudou. Mudou pra cacete. Eu não vou deixar que ele separe a gente novamente. Sabe por quê? Não aprendi a dizer adeus. E sei se vou me acostumar. Olhando assim nos olhos teus, sei que vai ficar nos meus a marca desse olhar. Não aprendi a dizer adeus, mas tenho que assim. Coincidência, eu tenho pensado em você. Ah, é, Nelson? É, porque agora eu tô fazendo um investimento na área de turismo. Aí... É, não, não, mas eu saí do circuito. O inverno vai passar. Marco? Marco? Vou pegar. Sentimento. Tchau, tchau. Vocês viram o Marco? Ô, Beto, o Marco tá aí, debaixo do seu braço. Eu sei que eu tive a impressão de que eu vi ele. Beto. Marco. Se foi. É, Beto, olha, a gente só veio aqui porque você pediu. Então, eu vou pedir a última coisa pra vocês, que é o que o Marco ia querer, da gente ir junto pro restaurante predileto dele, aí a gente fica lá e depois a gente vai pra praia e joga as cinzas dele no mar, juntos. Não tem shoyu não, né? Shoyu nenhum, senhor. Porque eu sou alérgico. É, o senhor disse, senhor. Meu amigo também é. O senhor também disse. Não tem? Tem não. Não sei o shoyu, não shoyu nenhum. Nenhum shoyu, senhor. Ótimo. Bom apetite, senhor. Senhores. Com esse macarrão aí, cara. Você tá aqui? Esse é meu restaurante preferido, Beto. Sou habituê desse lugar aqui. Mas você tá morto, cara. Não usa essa palavra, não. A palavra morto é muito pesada, traz energia muito pra baixo, entendeu? Aliás, belo broche, hein? Sei como é que é isso, cara. Eu não sei se eu vou conseguir isso sozinho, sabe? Também acho que eu não. Pô, achei que espírito era pra botar pra cima, não pra botar pra baixo. Eu tô tentando te dizer que você é o único que pode mudar a sua vida. Sozinho. Tá parecendo até meu analista. Como é que você tá lidando com tudo isso? Ah, negócio, meu analista. Queria ser você, Marco. Isso não é muito difícil, né?
tá falando que eu, que eu tenho que me matar? Não, não tô falando isso. Você que falou. Tá vendo o pensamento agora? Uma das vantagens de estar morto, né, Beto? A outra delas é o perdão. Você tem que experimentar. É impressionante. Tô com saudade. Já sei. Corrida de macarrão. Tá! Hã? No três. Um, dois, três e... Já! O senhor tá passando bem? É. Toma uma água, senhor. Tem shoyu, a minha comida. Shoyu nenhum, senhor. Eu posso morrer com shoyu, cara. Eu posso te garantir que esse prato não leva shoyu, senhor. Bebe água. Desculpa, cara. Eu nunca vou conseguir ser igual o Marco. Desculpa. Desculpa, eu vou... É quanto é que deu? É. Não precisa, senhor. É por conta da casa. Ei, tchum. Tô vendo que você tá decidido. Pra mim já deu. Tô do seu lado, Beto. Você acha que é coisa certa se fazer? Você que sabe. Pô, de novo essa história, me dá um sinal. Marco! Desculpa. Desculpa. Você tá bem? Eu tentei frear, você apareceu do nada. Você tá bem, amigo? Vem, vem, vem. Tô bem. Vem, levanta. Você se machucou? Eu não faço nada direito nunca. Vem, devagar, devagar. O que você tava levando aí, cara? Areia? Não, é cinza. Do meu amigo, Marco. Tá merda. Melhor você se limpar. Eu ia levar ele pro mar. Ele vai, uma hora ele vai. Tá sujo aqui no rosto. Aqui. Pode ficar, é um presente. Santiago, meu nome é Santiago. Beto. Melhor a gente sair da rua, vem comigo. Não, mas é que eu preciso. Não, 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 não. Onde você vai? No mar. Nadar, essa hora. Não vou encontrar meu amigo. O morto? Morto é pejorativo, a gente fica chateado. Não, não, não. Vem comigo. Quê? Vem comigo. Entra no carro. Por quê? Eu quase te matei, eu não posso deixar você se matar. Como assim? Entra no carro. Onde você mora? Ah, eu não tô morando agora muito, não. Família? Amigos. Que é isso? Tem uma receita, tá? Beto, a vida vale a pena. É porque você tem muito dinheiro, por isso que você fica falando isso. E você pode ter tudo que você quiser. Me dê motivo pra ir embora. A música é muito boa, né? Boa, né? Estou vendo a hora. Meu pai cantou lá pra mim quando eu era criança. É? Lembro que ele cantou uma vez que eu escorreguei no meu próprio cocô e bati a cabeça no armário. O sinal. Tá amarelo, dá pra passar. Não, você é o sinal. Que sinal? De que vale a pena viver. Você quer ir numa festa? Vai levar um penetra pra essa festa? A festa é na minha casa e você é meu convidado. O sinal. Se você puder não ficar repetindo isso lá na festa, eu vou agradecer. Não, o sinal tá vermelho aqui. Peraí, peraí. Como assim? Como assim não vem mais? Essa festa aqui é pra ele. Obrigado por ter me liberado a casa, mas ele só chega amanhã. Eu faço outra festa. Não adianta.
Ele já alugou um helicóptero. Amanhã vai pro leilão de arte e depois vai vazar. Valeu. Dia na festa, né? Tá meio velório. Você? Eu fui só um pouquinho só que eu fui. Claro, Michele, sempre. Coisa fina, gente elegante, alta sociedade, só milionário. É um leilão de arte. Mas escuta, tem que ser de primeiríssima classe. Beijo. Bom dia. E aí, Beto? Você dormiu o dia todo, deve estar com fome. E com sede. Especialmente com sede. Tequila é foda. Oxi. Você sabe, por um acaso, quem é a dona desse negócio aqui? A gente podia perguntar pra dona dessa aqui. Tequila é foda. Você é rico pra caralho, né? Olha só, Beto. Mas é sozinho também que eu percebi. Que foi o destino que nos uniu, cara. Que horas que a gente vai poder ir nessa piscininha aqui? Beto, eu tenho um compromisso hoje. E você não vai. Ah, tá, mas é que eu ainda vou se voltar. Cara, mas eu já tô atrasado. Você tem alguém pra ligar? Pra vir te buscar? Até tenho, mas... Ótimo, então liga. E aproveita a piscina enquanto ele não chega. Tá bom. Beto. Foi mal.
Alô? Que é, Beto? Fala rápido que eu tô ocupado. Pera aí. Fala tudo de novo, bem devagarinho. Eu nunca estive tão feliz toda a minha vida. Tá visivelmente alterado. Ele acabou de dizer que tá ótimo. Essa alegria é um péssimo sintoma. Eu não sei se ele se recupera. Uma indenização ajudaria? Indenização? É. Indenização ajudaria, mas não. Minha companhia chegou. Abriu? Eu preciso ir. Quero muito ser justo. Se te acerta um bom preço amanhã. Não dá pra ser hoje? Amanhã. Já sei. Vocês me esperam aqui. Quando eu voltar, a gente resolve tudo. É o sinal. Sinal? É o sinal de você é um homem de confiança. Eu falei que era legal. Boa noite. Boa noite. Prazer, eu sou o Santiago, mas você pode... É a Laura. Não fala nada. Bem-vinda. Muito obrigada. Nossa, que casa maravilhosa. Obrigado. Sabe como ela ficaria perfeita? No meu nome. Laura, Beto, Nelson. Os seus amigos, eles vão ficar com a gente? Ui, não. A gente veio aqui só tratar de uma questão pessoal. Uma questão financeira. Imagino que o dinheiro estava saindo de você, indo pra eles. Você quer um pouco disso aqui? Tá bom. A gente tem que ir. Claro. Vocês me esperam? A gente espera na piscina. Não. Nós vamos embora e voltamos amanhã. É, vamos fazer direitinho isso aí. Tá bom, espero vocês, então. Ei, deixa seu biscoitinho aí. Vou deixar o biscoitinho aqui. Pegou a malinha? Ainda bem, Zé, que peguei, tá? Vambora. Tchau, querido. Você que chamou a Laura? Claro que não, ela trabalha sozinha. Estamos aqui pra impedir. Impedir o quê? Que ela depende do camarada, senão não vai sobrar dinheiro nenhum pra indenização. Qual indenização? Roberto. Tu foi atropelado, esqueceu? Mas ela vai depenar ele em uma noite? Você não imagina do que a Laura é capaz. Imagino sim. Aliás, já imaginei várias vezes já. Ei. Desculpa, Marco. Vamos ficar de olho aqui, aí a gente segue eles. Não vai precisar seguir. Não? Não, porque eu sei pra onde eles vão. Você jura que você não sente saudade do Marco? Eu tenho saudade é da grana que aquele pilantra me afanou. Você tá de TPM, né, Nelson? Desculpa, mas eu tô esperando uma pessoa. Que acaba de chegar. Olha, se você tava querendo uma gringa sem sal, você poderia ter falado com a agência. Eu não quero a gringa. Quero o gringo. Você é... investidor. Tenho negócios pra discutir com o Russo. Ih, fodeu. Olha lá. Tá lotado de segurança. Acho que tem alguma ideia melhor, por acaso? Você sabe que eu tenho. Mas é plano B, o meu é plano A, a gente combinou desse jeito. Ah, combinou no paro ímpar.
Calma, Nelson. Vai dar tudo certo. Como é que você tem tanta certeza que vai dar tudo certo? O Marco tá com a gente. Respira. Respirando fundo. Você tá passando mal? Agora entra no personagem. Vai lá. Entrando no personagem. Beto, você tá incorporando? Showtime. Hora do show. Bora. Eu sou do cerimonial e eu quero apresentar o Dr. Santiago para o senhor Oleg Ivanov. Querida. Bela tentativa. Mas agora vamos fazer do meu jeito. Boa noite. Ah, nós somos aguardadas em Leilon. Sim, o nome? Nogen. Kid. Dirk Berhard. Ah, nós fazer viagem longa desde Nederland até Rio de Janeiro. Guarde Windmark de Curva. Eu entendo. O seu nome, por favor. Ah, e não conheces o maior artista de Nederland, menina? Que porra de Leilon irstierst. Nogen. Kid. Dirk Berhard. Por que o senhor não refresca a minha memória? Pode procurar na sua pranchetinha aí, France Post. France Post? France Post. Ah. Segurança? Pô, segurança não. Segurança não. Borra, borra. France Post, France Post. Ele é o maior artista do leilão, como é que eu ia saber que ele tá morto? Internet, a porra do catálogo. Quem tem interesse em gastar uma fortuna num negócio de 300 anos? Vamos entrar do meu jeito, porque o seu plano A é uma merda. Mas era o plano A. Só pra deixar claro que era o plano A só. Que chega. Agora é o B. Não que cala eu tenha a ver com isso. Cala a boca negócio. Agora, chega. Vambora, bora, bora, bora. Vamos pro plano B. Segura aí, rapaz. Aqui, Santiago Fernandes e acompanhante. Acompanhante? Quem disse que eu sou acompanhante? Desculpa, senhora, era só uma expressão. Nós acabamos de ficar noivos. Ah, meus parabéns. Amor. Por favor. Sim? Oleg Ivanov, um grande amigo. É, sim? Sabe onde fica a mesa dele? É. Mesa 8 é aquela ali. Posso me sentar na mesa dele? Ah, infelizmente não vai ser possível. Ele reservou todos os lugares. E aquela mesa, quanto custa pra mudar pra ela? É uma questão muito importante. Eu preciso ficar perto dele. Infelizmente, eu não vou poder lhe ajudar. Querida! Oi? Ai, com licença, por favor. O que você falou pra ela? Coisa de mulher. Tava quase conseguindo. E eu já consegui. Beto, atenção. Um, dois, três e pula na escada. Tá. Não tem erro. Tá. Um, dois, três e pula na escada. Ai! Ai! Cabeça erguida. Pregão, Debré, 300 mil reais. 300, 300, 300, 300. Lança, senhores. 350. 350, 450. Eu люблю все, что красиво. А вы именно из-за этого приехали в Бразилию? Я приехал по бизнесу, но такого аукциона не могу пропустить. Olha lá o quadro do finado ali, ó. Tá vendo alguém? Um monte de gente rica, um monte de mulher. Tô falando Laura e Santiago. Ah, oi, querido. Dá licença. Pode botar pra mim, por favor. A Laura e Santiago não vê. Cuidado com a birita, hein? Você sabe que nesses ambientes aqui, o que eles mais querem é que
todo mundo enche a cara pra... Opa! O que foi? Nada. Vai por aquele lado. Eu vou pelo outro. Se você vê eles, não faz nada. Tá. Só olha. Pega o celular e me liga. Tá. Amigo... Só mais dois dedinhos só. Filho da puta. Filhos das putas. Filhos das putas transformando arte em investimento. Você entende do mercado? É, no caso, sou filho de um filho da puta. Ali, ó. Papai, é uma creia mais nova que eu. A peça mais esperada da noite, o ápice desse leilão. O lote 17 de Franz Post. R$1.000.000, senhores. R$1.400.000. 1.500.000, 2 milhões no centro, obrigado. Começou. O que você vai fazer? 2 milhões de reais. Chama a atenção dele. 2 milhões e meio, muito obrigado. 2 milhões e meio, quem dá mais? E você? É artista? É, eu. É mais. Digamos que. Praticamente, né? Nunca te vi. Nelson. Nelson Post. Como Franz Post? Antepassado, longínquo. Por parte de mãe, né? Nunca ouvi falar de você, Nelson Post. Porque, de uma certa forma... Isso é maravilhoso. Porque o melhor artista é o desconhecido. Uhum. E o maior poeta é o esfomeado. Ui. Você é esfomeado, Nelson Post. Uhum. Uhum. 3 milhões e meio, 3 milhões e 500 mil, 4 milhões, 4 milhões e 500, 4 milhões e 500, dou-lhe uma. Alô, alô, alô. Já visualizei os indivíduos, câmbio, aguardando instruções, câmbio. Você tá bebendo? Desde os 16. Eu falei pra você tomar cuidado com a minha... Então aguenta que eu tô indo aí agora. Tá certo, câmbio, eu te amo. É. Desculpa, eu não sei como te falar. Fala. Isso que eu vou te falar. Porque é uma verdadeira loucura, é um absurdo. Adoro. Mas eu vou ter que abandonar você. Não. Eu preciso ir. Só mais um beijinho, Nelson Post. De 500, 4 e 500. Dou-lhe uma. Meu amigo, a Laura tá lindíssima. Quer dar um lance pra mim? Eu? É só pegar a sua mãozinha. Aí, sem hesitação, você levanta ela bem alto e diz... 5 milhões. 5 milhões? 5 milhões, gente? Agora vou te falar uma coisa. Não gosto muito desse cara que tá com ela, não. Essa diabo a gente tem... Marco, tá com um ciúminho pós-morte, né? Isso aí quem mandou morrer, agora ela já tá em outra já. Mulher é assim. Você tinha que falar com o Nelson. Marco. Dou-lhe duas, 5 milhões e 500 e 5 milhões e 500. Marco, psiu, aqui, onde você tá? No colinho da estátua. Oi. Olha quem tá ali. A Svetlana. A própria. Mas que coisa louca. Essa mulher roubou minha carteira, cara. Ela roubou muito mais do que só a sua carteira, Beto. Pelo que eu tô vendo aqui, ela também tá noutra, né? Mas ao contrário de mim, cara, você tá vivo. Entendeu? É verdade, cara. Eu tô vivo. Então,
falar com ela. Você acha que eu devo? Você acha que você deve? R$5,5 milhões no centro. Dou-lhe uma. R$6 milhões, obrigado. R$6 milhões. Svetlana. Svetlana. R$6 milhões. Dou-lhe uma. R$8 milhões. R$8 milhões? R$8 milhões? R$8 milhões. R$8 milhões. 8888. R$8 milhões. Dou-lhe uma. Кто вообще? Да, пень какая-то. 10 миллионов. 10 миллионов реалов. 10 миллионов реалов. Долиома. Светлана. 10 миллионов реалов. Silêncio, silêncio. Não, senhor, desculpa, querido. Eu só queria falar com a mulher que roubou meu coração. Organização, silêncio. O que esse cara tá fazendo aqui? Ai, tá machucando o BR. Pra que isso? Mas que não vale. Para, para. Mas que não vale. Para de fazer isso, gente. Exige o respeito do salão. Agora eu vou fazer também. Retire, senhor. Senhor. Conseguiu. Não, no meu leilão. Silêncio, senhor. Silêncio. Senão eu vou lhe retirar do salão. Cavaleiro, por favor. Desculpa. Desculpa. Oleg. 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 Beto. Beta. Tu. Beto. Vamos prosseguir o pregão. Desculpe a todos. 10 milhões de reais é daqui. 10 milhões, 10 milhões. Dou-lhe uma. 10 milhões de reais. Lá atrás quer mais? 10 milhões de reais é daqui. O Russo esqueceu do leilão. 10 milhões, 10 milhões. E você vai ganhar. Eu sei. 10 milhões, dou-lhe duas. E vou vender. E vou vender aqui. Puta que o pariu. E vou Puta vender. Que pariu. Vendido por 10 milhões de reais. Vendido por cavaleiro. Parabéns. Parabéns, senhor. O François é seu. Maravilha. Muito obrigado. Agora, se você me dá licença. O senhor precisa preencher o compromisso de compra. Claro. Minha cabeça. Desculpa. O sinal. Sinal? O sinal. Você sabe o sinal? É de praxe, senhor. 10% do valor da compra, R$1 milhão. Nossa, que emoção. Basta o senhor preencher um cheque, senhor Aristóteles. É tatuagem de arranha. Arranha? Aranha. Ai, Bela. É Tom. Só tem um pequeno probleminha. Ah, um pequeno probleminha. Minha carteira não está aqui. Ah, sim. E onde estaria sua carteira, senhor? Na minha bolsa. Que está na chapelaria. Então não tem problema nenhum. Eu aguardo os senhores na saída. Uma boa noite, uma boa festa. Muito obrigado. Boa noite, obrigada. Agora você vai ter que me explicar direitinho essa história, Aristóteles. Só acho que você não vai gostar de saber. Beto,
Nelson, meu grande amigo Nelson! Tá bom, mas eu te pedi pra você não beber, cara. Eu sou te... bebendo um pouco. Olha aqui, ó. Deixa eu te falar um negócio. Eu descobri agora que o Santiago... O meu artista esfomeado. Como é que tá aí? Tudo bem. Olha aqui, ó. Eu pensei direito. É melhor não. Você tá muito bêbada. Não, mas você vai ficar bêbado também. É uma questão de tempo. Bebe um pouquinho. Isso. Não tem idade pra ser seu pai. Ah, não. Muito careta esse papinho. Eu tenho hérnia de disco. E eu aprendi a fazer massagem na Tailândia. Na Tailândia? Na Tailândia. Aí não dá pra ver. Não dá. Aí, Nelson! Aí, Nelson! Madeira é ela! E aquela casa espetacular? Emprestada. Sem o dono saber, eu tenho um amigo na imobiliária. Você é golpista. Essa palavra tem uma carga muito negativa. O Beto e o Nelson queriam te dar um golpe. Olha só, então você conhecia os dois. Nem pra me pagar? Mas eu posso ter, se eu conseguir falar com aquele russo antes que ele venda a informação. Eu quero metade. Você nem sabe quanto é. Eu quero metade, seja lá o que for. Tá bom, você merece. Agora, como é que a gente chega no russo? Quer ir lá falar com o russo? A gente tem que criar uma estratégia. Cadê eles? Vem, vem. Tenho que ir. Filho da puta! Atenção, por favor! Atenção, por favor! Deixa ele ver, eu acho que posso falar. O que a gente vai fazer? A gente tem que chegar no ponto antes deles. Senhor, posso ajudar? Qual é o esquema? O russo. Senhor Aristóteles. Quero um terço. Um terço do quê? Veja lá do que for. Vem comigo, vem. Senhor! Vai lá. Olha ali, dali, acelera aí. Смотри!
Vertalhão! Olha, helicóptero. Uau! Uau! Cara! Вот такая как... Конечно, что! И dizer que eu nunca vou esquecer и que eu vou ficar com saudade. Он никогда нас не забудет, он будет по нас скучать. Нет! Нет. Ты с нами летишь! Você tá vindo conosco. Sério? E tem lugar? А есть место? Все! Решено! Я тут decidido. Решено! Решено! Onde foi o Beto? 1, 2, 3. Eu quero um quarto. Seja lá do que for. Ele tem mapas de campos de petróleo que valem uma fortuna e eu tenho um comprador. Mas onde ele guardaria isso? Era o que eu queria descobrir. Ah, deve estar tudo na mão daquele segurança dele, aqueles robôs. Tudo da KGB. Abre o bico, Svetlana. Onde é que está o russo? Ele tem uma ilha. Алло! Алло! Бета, посмотри на этот вид! Ай! Посмотри на этот вид! Где? Красота! Вообще! Кому ты будешь, Кара? Не люби его, не зови! Он ведь суперзвезда! Это все мое! Не мое! Это просто мое! Он сегодня не пристал, мое! Мое, мое! Eu quero dirigir essa porra! Ah! Eu quero dirigir essa porra! Me deixa! Me deixa! Стесняйся. Бета, иди сюда! Садись, садись, не стесняйся. Синсемия.
Opa! Barcelona se semida. Sim, semia. Vamos lá. Я себя давно так бодро не чувствовал. Beto, só pra fumaça pra cá. Muito grave, muito bom, hein? Я себя офигенно чувствую. Надо еще водки, а? Наливай! Vai beber muito, hein? O cara é milionário, Beto. Cheio de obra de arte. Essa casa deve estar cheia de joia, de dólar. Eu vou roubar ele. Ô, Julião! Já te precote! O que você vai fazer com ele? Tira a caçar, Lupin, sabaco! Sabaco, não! Me mexam esse Beta. Não, o Beto Sabaco vai fazer isso com a vida de um menino, mas você é maneiro. O Beto Sabaco not. É niet, hein? Você niet. O Beto Sabaco niet. Pra que fazer isso aí? Nem mancha. É, aqui, ó. É bobagem. Olha, aqui. É até delícia. Boa, é até... Olha. É todo, cara. Отпустите, парня. Все нормально. Спасибо, obrigado. Спасибо. Садись, Бер. Vai desistir? Não, vou desistir, não. Você mudou, Beto. É, mas eu vou precisar da ajuda de vocês, né? Hã? Como um goleiro. Eu vou precisar da ajuda de vocês. Como é que a gente entra? Posso arrumar um iate pra impressionar o russo. Aí o barco quebra em frente à ilha. Raul, ele viu a gente no leilão. Ah, tive uma ideia. Idea. Yes, yeah, idea. Ó. Oh. Party! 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 Vichirinka! Vichirinka! Família e friends. Yeah, família e friends. Vichirinka! Vichirinka, família e friends. Isso, vamos, vamos... tirar uma foto. Pitirica! Ih, não tem mais penetra, ó. Satabak perigara e chetina. O milionário russo vai ficar impressionadíssimo com o seu barco. Ah, vai. Mas por que a gente não veio no seu iate? Ah, porque você não tem iate, não tem apartamento espetacular, não tem dinheiro, não tem a porra nenhuma. Tá certo, Nelson. Isso vai mudar. Segura aí, vai balançar, hein? Toma o remédio, Beto. Sufre. Vem aqui. Agora. Даже ты приехала. Какой сюрприз. Представляете, мы вчера встретились, и они меня пригласили. Слушай, извини, что мы тебя там оставили. Просто водки много было, все бухие. Ничего страшного, теперь же я здесь. И это прекрасно. Ну, скажи им, что я очень рад, что они все здесь, на моем острове. А как его фронтпост поживает? И вы так feliz com seu фронтпост? Muito feliz. Его очень рад. Vê se não fala demais, hein, russa. Eu tô de olho em você. Calma, tá todo mundo junto nessa. Они говорят, что безумно здесь красиво, очень. Dá pra roubar várias coisas dele. Tem joia, obra de arte, tem até móvel e esse shortinho aqui que ele me emprestou. É, mas não tem como tirar tudo isso daqui, não é? Segurança pra cacete. Благодарю за свою гостеприимность. Отлично. Тогда давайте сегодня гульнем, потому что ночью празднуем парти! Все на месте, мастер Кейпирини. Вот, показывай. Три лимона. Бето,
Aquela coisa que você falou pra mim ontem. Isso aí é que é... Bebida é foda, né? Que aí mistura com remédio, aí não tem condições. Mas eu gosto de você. Todo mundo que gosta de mim acaba me roubando um pouco. E você gosta do Oleg? Ele até que é boa, essa pessoa boa, né? Mas você vai roubar ele, né? Se alguém me explicar o plano, Caipiroquinha ou caipirocão? Agora. Dale vai! Agora cachaça. Dale vai, dale melhor a gente desistir. Desistir? Como assim? Eu acho que você tá precisando de uma mulher pra conseguir o que você quer. Você pensou em alguma coisa? Algumas. Алло, все готово? Секундочку. Для того, чтобы получить доступ, я дам тебе код. Когда откроется, ты сможешь загрузить на флешку. Код 337-629. Когда будешь готов, я тебе перешлю документ. Сейчас. Ну хорошо, сейчас отправлю файлы. Загружается. Готово? Там все места помечены. Да, загрузка завершена. Все. Я дал тебе все файлы с картами нефтяных месторождений. Хорошо, до свидания. Олег Иванович, что вам? Я хотела вам кое-что сказать. Я тоже. Как хорошо, что ты вернулась, Светлана. Правда? Да. Наконец-то я смогу сказать все, что я чувствую. И все поймут. Скажите мне. Я влюбился. Понимаешь, я втюрился. Я нашел свой рай. Я себя чувствую, как школьник. Я такой счастливый. Прекрасно. На комнате. Зага Балага. Vai devagar, Russo. Eu preciso te falar uma coisa. Fala, a gente achou o negócio. E você? O Oleg quer se casar. Ah. Ele quer casar com você, ele quer casar com o Beto. Hoje, à meia-noite. Surpresa pra você. Adoro presente. É, presente, vai ter presente. Presente bom de casamento. Casamento? Que bom, que quem é que vai casar? Você promete que não vai ficar nervoso?
Porque pra ficar nervoso, por que você tá falando? Por que a brasileira não tinha ficado nervoso? Que eu deveria. Abre aqui, não tem perigo nenhum, então, Beto. Casa com o Russo, então! Ele não me quer. Oi, bonitão. Não quero mais ser seu amigo, não. Não sou mais seu amigo, nunca mais, cara. Tá falando sozinho? Faz. Você quer fugir mesmo? Olha a altura disso aí, Beto. Abre aqui, Beto. Me ajuda, por favor, Marco. Eu tô morto, cara, eu não posso te ajudar. Agora você... Nunca vi você tão vivo. Você tá com a Kelly, com o visco. Parece que você... O que você tá querendo dizer com isso? Abre aqui, rapaz. Safadão! Deixou o Russo na tua mão, hein, parceiro? Não quero nada de Russo dentro da minha mão, não, tá bom? É só um pendrive, Beto. É só um pendrive. É bem maior que um pendrive. Pelo que eu pude perceber, o negócio ali, cara, é bem grande mesmo, viu? Ei. Tá curto. Me ajuda aqui, pelo amor de Deus. Eu te ajudo, mas... Sai daí agora. Não, Sal! Tá conjugando verbo legal. Me ajuda, o que eu faço, Marco? Eu te ajudo, cara. Tenho aqui o que você precisa. Que isso? Tan-tan-tan-tan-tan. Vai combinar com você, vai arrasar com o Russo. Você não tem mais nada pra fazer da sua morte, não? Confesso que depois que eu morri, eu tô assim, com bastante tempo livre até. Minha agenda tá bem tranquila. Pera, pô. Tempo livre, é a vantagem da... Foi. Pode fazer piadinha de morder fronha, senão eu te mato. Beto? Não adianta me matar porque eu tô com morto, Beto. Ei, olha aqui. Você tem certeza que você quer fugir? É que eu não tô preparado pra casamento agora, entendeu? Então por que você aceitou se casar, porra? Não sabia o que eu tava falando com isso. Beto, agora senta e chora. O que você tem a perder? Tem a perder? Beto. Uma prega? Duas? Talvez três, se o segurança todo vier de carcar. Desculpa. Aqui, Beto. Minha preocupação aqui é de você dar as costas pro amor da sua vida. Cala a boca, Marco. Eu sou o Nelson, o Nelson. O Marco não tá aí, mas se tivesse... Você imaginou o que ele ia falar? Confesso que eu fiz uma coisa errada. Eu fugi. E aí eu acabei deixando pra trás... um buraco que você vai ter que preencher sozinho. Deu, não? Nossa, desculpa, irmão. Betinho. Brincadeira. Brincadeira, agora é sério. Agora... Seríssimo. Miga sua louca. Você vai arrasar com esse brinco do baby doll que eu te dei. Tá pronto agora. Isso aí vai aguentar teu peso? Vai. Ia dar certo, pai. O que eu faço agora, Marco? Tem mais lençol aí, ó. Tu me falou antes. Queria deixar você botar pra fora naturalmente, isso aí. Qual que é a piadinha agora? Piada, tem piada nenhuma. Piadinha de botar pra fora. Pois o Russo vai botar pra fora e... Bota pra dentro. Tudo pra dentro de quem? Ô, Beto. Eu juro que eu nunca vou te deixar pra trás. É verdade. Beto, tô nada bem. Tô com o coração fodido. Eu não tenho muitos anos de vida. Isso aí é draminha, falinha. Drama. Eu sou um cara sozinho, Beto, nesse mundo. Ele é sozinho mesmo. Eu tô com dívida de jogo. A agiota atrás de mim. Torço pelo Botafogo. Vou pagar uma operação caríssima. Beto, eu tenho 3 filhos de 4 mulheres diferentes. E nenhum dos 7 falam comigo. Ajuda, Beto. Não vai dar pra mim, não, Nelson. Ah, não. Agora você já aceitou, pô. Aceitei nada, eu não sabia nem o que eu tava falando. Também um monte de noiva faz isso com o noivo no dia do casamento. Não tem nenhum problema. Bieta, vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo que não é você que vai casar com o cara do Rock 5. Rock 4, aquele russo é do Rock 4. Nelson, não vai dar pra mim, sério mesmo, não vou... Rapaz, fica calmo. Eu vou te tirar daqui antes da noite de núpcia. Não, vou te pegar antes da consumação, pô. E consumação? Consumação. O quebra-ovo, o bate-virilha. Não, isso não vai ter, eu te tiro antes, é. Mas também não é só isso. Então, é ok, então. O Oleg vai ficar bastante chateado se eu abandonar ele logo depois do casamento. Imagina o que ele vai sentir de ser abandonado no altar. É muito pior. Tá nervoso? Ah, de uma certa forma, tô nervosinho. Mas tá feliz, né?
Não exatamente, Nelson. Que isso, Pedro? Pensa quantas moças queriam estar no seu lugar. Para. Olha lá, o noivo tá bonitinho. Para. Mas cuidado, hein? Que Russo tem uma borracha forte. Que isso? Дорогие друзья, в этот прекрасный вечер мы празднуем бракосочетание двух сердец Олега Иванова и Адальберто де Оливейра де Филлио. Адальберто Филлио. Оливейра Филлио. Tá na hora de você dar argolinha para ele. Да, да, да. Теперь вы можете обменяться как кольцами. Пожалуйста, Олег. Se fodeu. Пожалуйста, Бета. Ai, merda. Da, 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 da. Объявляю вас супругами. Вы можете поцеловаться. Problema sério aí. Tava. O segurança não estão bebendo e eles têm que beber. Pelo amor de Deus, me tira daqui. Pede pro seu marido liberar a bebida. Como é que eu faço? Vai na maldade. Vai. Ah, vamos liberar a bebida pra todo mundo. Он просит, чтобы охранники с нами выпили? Ну, конечно. Сегодня же парти. Ребята, пацаны, идите сюда. Пейте, блядь, бухай. Пойдем. Вы? Пойдем. Só um pouquinho só. A gente espera você na praia. Você tá sozinho. Não esquece o colar. Pegou?
Conta até 100! Dá. 1, 2, 3, 4, 5. Ok? Dá. 1. Dá. 3. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Вета! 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 Vieta! Levanta, Beto! Levanta, vem! Vambora! Vem, Beto! O que eu faço? Eu ia sair daqui fugindo, correndo. Até porque eu já limpei o otário que eu enganei. Mas eu não sou você. Gostaram de você, Beto. Eu também gostava de você, Oleg. É que ninguém é perfeito. Isso aqui é seu. Para um assassino psicopata e perigoso, você me tratou muito bem. Desculpa. Espera. Para não esquecer de mim. Eu nunca vou esquecer de você, Oleg. Isso. Tá me ligando? Do além? Alô? O Marco morreu. Precisa rever essa informação aí, cara. Porque eu tô vivo
Tô falando com você agora, tu tá me ouvindo? Você vai confiar em mim? Eu vi suas cinzas! Era leite em pó, com papel queimado. Por que você faria uma coisa dessa? Por nós? Eu fiz isso por vocês, eu mesmo não vou ganhar nada com isso, entendeu? Então é trote! Tu me viu lá na missa, porra. Tu sabe que eu tô vivo, cara. Foi tudo um golpe do seguro de vida, moleque. Isso é um karma que eu vou segurar pro resto da minha vida. Снятся сны, мои весны, не будет больше. Садись на край и изучай меня на ощупь. Я все твое, я вся твоя неразрешенность. Приди ко мне, укрой своим продажным телом. Мы станем красным, красным на красном, белым на белом. Глухой зарей, слепой звездой, промокшим сеном, рассветом диким, западом нежным, оргазмом первым. Obrigado. Cuidado com a... Ai... Marco! Ei! Cretino! Você também tá vendo ele? Ah, olha aí esse mau caralho! Safado! Zé Carlos! Vitor Hugo? Peraí, vocês se conhecem? Peraí! Pera, espera o quê? Vocês não vão nem comemorar que eu tô vivo, porra? Não, não, mas... Vamos sim! Amigo! Acontece que eu tenho outra boa notícia. Que, afinal de contas... eu não mudei. Foi tudo um golpe do seguro de vida, moleque. Agora é amigo, né? Esse é amigo. Agora é amigo. Уйду тебя, любить подольше. Мне снятся сны, мои весны, не будет больше. Садись на край и изучай меня на ощупь. Я все твое, я вся твоя неразрешенность. Приди ко мне, укрой своим продажным телом. Мы станем красным, красным на красном, белым на белом. Глухой зарей, слепой звездой, промокшим селом, рассветом диким, западом нежным, оргазмом первым. Последний раз обоих нас сниму на камеру. Тела разобраны, слова разбросаны, сердца раздавлены. Твои
заняла. Но все равно к ним навсегда приклею намертво. Сегодня я любил тебя по старой памяти. Мне снились сны, я утопал в смертельной заводи. Мне снились сны, я не проснусь, часы не сзади. Я не вернусь, а ты иди. Ебеди мать!